O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo Livre para Todos os Públicos. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Estou chegando com mais uma edição do programa da Tamires para vocês neste dia. E com uma matéria muito importante, que na verdade, esta matéria eu já fiz há uns anos atrás. E que esta matéria está dando o que falar até hoje. E por muitas dúvidas, muitas perguntas, eu estou na clínica da doutora Marcela Chiavari Frederico, ginecologista e obstetra. E nós vamos falar sobre o laser vaginal. O famoso. Então, tem, as mulheres estão em dúvidas, os homens estão procurando muito saber o que, que é, porque ele gostaria que a sua esposa fizesse. Então, nós vamos falar sobre isso novamente, para que vocês, mulheres, se atualizem. E lembrando, mais uma vez, a doutora Marcela, essa que eu vou entrevistar daqui a pouquinho, ela é da cidade de Umarama, Paraná. Tá bom? Porque as mulheres querem saber. Ela atende em Ouro Preto, ela atende em Minas, ela atende em não sei onde, Santa Catarina, São Paulo. Então, gente, ela é de Umuarama, no Paraná. Mas vale a pena você vir até aqui fazer se você quiser. Tá bom? Tudo bem contigo, doutora Marcela? Tudo bem, Tamires. Mais uma vez, que prazer tê-la aqui na Clínica Frederico, né? E você tem toda a razão, viu? A hora que você falou que eu atendo pessoas de outros estados que vêm aqui para o Morama, realmente por causa do laser, tá? E já tendo pessoas, de... Ixi, já tive de São Paulo, Santa Catarina, que acabam vindo para fazer o um laser, porque realmente é um método que hoje em dia está sendo muito procurado, né? E, e é muito agradável, porque ele é simples de ser feito, indolor, a mulher não precisa parar suas atividades, continua trabalhando naturalmente, com resultados excelentes. Então, ele está sendo cada vez mais procurado pelas mulheres, cada vez mais utilizado, cada vez mais conhecido, né? Que antigamente ele era menos conhecido. Eu mesmo já atuo nessa área do laser há oito anos. No início, quando a gente falava, ninguém nem sabia o que era. E hoje em dia elas já têm um conhecimento, já têm uma indicação, já têm uma solicitação de. Ah, minha amiga fez, a minha prima fez, e é muito legal, eu queria saber o que é. Então, hoje em dia, realmente está sendo cada vez mais procurado e mais realizado. E eu estou nessa área aí há oito anos, estou gostando muito e vendo essa busca cada vez maior. Né? E, e o principal, assim, Tamires, o porquê. Dessa busca, dessa procura e dessas queixas que melhoram muito com o laser, né? O laser vaginal é, já está sendo realizado há mais de 15 anos lá na Europa, ele começou lá na Itália, né? E depois que ele veio para o Brasil, também foi testado em mulheres brasileiras. Então, ele já passou daquela fase de apenas estudos. Então, ele já teve comprovações científicas de que ele realmente melhora o tecido de todo o local onde ele atua ou seja, o tecido vaginal e também o vulvar tem algumas mulheres que procuram apenas por beleza estética, por exemplo, ah, minha vulva está ficando caidinha, já estou com aquele aspecto tipo de bulldog na vulva, isso me incomoda, eu tenho vergonha em relação ao meu marido, ou às vezes até pelo escurecimento da vulva, que algumas mulheres após parto Ficam com aquela vulva mais escura e aquilo promove um incômodo, um desconforto, uma sensação de vergonha no momento do, do ato sexual. Então a, a estética é uma das buscas, até pelas mulheres mais jovens. Para o laser vaginal, visando melhorar a vulva, a parte externa que esse laser acaba proporcionando, como um estímulo de colágeno, um estímulo de elastina, fibroblastos então, melhorando todo esse aspecto, do mesmo jeito que a gente faz para tratamentos de melhora em face, na vulva também tem toda essa, essa melhora. Então, esse é o lado estético, no qual as mulheres mais jovens costumam procurar. E o lado funcional, no qual as mulheres com mais idade costumam procurar, é porque esse, esse aspecto, esse turgor, vai melhorar também por todo o canal vaginal, fazendo um espessamento daquele epitélio de revestimento da vagina e, portanto, vai ficando como se fosse assim, mais elástica, menos flácida, mais turda, mais grossinha aquela camada de revestimento, mais lubrificada na hora do coito. Então, as mulheres com ressecamento vaginal, com ardência na hora da relação, e ele acaba atuando até o epitélio do canal da uretra. Eu vou mostrar aqui para vocês entenderem na pelve como é que isso acontece, tá bom? Eu gosto de, de deixar bem claro. Então eu já trouxe até o meu meu modelo aqui. <laughs> Coisa de professora, né? Coisa de professora. Para vocês entenderem, aqui o laser entra aqui dentro do canal vaginal. E ele atua soltando o raio laser por todo esse 360 graus dentro da parede vaginal. E atua também, reparem a proximidade da, da vagina com o canalzinho da uretra. Então, nessa parede vaginal anterior, ele atua também nesse canalzinho da urina. Portanto, quando a gente faz o laser, a gente vai melhorar todo esse epitélio vaginal. Facilitando e melhorando a hora do coito, mulheres com queixa de flacidez vaginal, com ressecamento, às vezes faz escoriações, cortes, até sangramento, dor, ardência durante o ato sexual. Isso daqui melhora, e quando a gente atua nessa região da parede vaginal anterior, a gente atua até no epitélio da uretra, ou seja, melhorando queixas até de incontinência urinária leve. Não todas as incontinências, vai ter caso que é cirúrgico, né? Mas as incontinências causadas pela atrofia, ou seja, pelo ressecamento desse epitélio. Isso porque. O revestimento do epitélio da uretra aqui é exatamente o mesmo revestimento aqui na origem embrionária. Então, quando a mulher sofre aqui por ressecamento vaginal, ela também seca, sofre aqui por atrofia desse epitélio e tem mais escapes urinários, né? Então, o laser na mulher da idade mais avançada vai atuar melhorando todo esse epitélio e é por isso que muitas vezes a gente fala promove o um rejuvenescimento vulvo vaginal, né? E olha como que é isso. Olha como que essa imagem fica bem ilustrativa se depois vocês colocarem ali na tela. Um epitélio mais fofinho, mais jovem, ele é desse jeito, ele é mais elástico, ele, ele produz mais lubrificação, ele tem mais vascularização. Quando a gente vai envelhecendo, ele vai ficando fininho assim, ó. Então a mulher mais idosa vai tendo esse epitélio fininho. E não é só no epitélio da vulva e da vagina. Em todo o tecido, se a gente pegar uma pele, um tecido, uma pele de rosto, a gente vai vendo que vai ficando mais fininho, por isso aquelas ruguinhas finas, por isso o aparecimento daquela, daquela pele da mão mais fina, mais flacidinha. E isso daqui também ocorre na região genital. O problema é que a região genital sofre atritos durante o coito, e esse vai e vem durante o ato sexual, vai fazendo micro cortinhos aqui e esses cortinhos são doloridos a paciente então é isso que na hora do coito na hora da relação fica muito desconfortável e o laser conforme ele entra aqui ele vai promovendo esse estímulo e essa regeneração do epitélio então repare que aqui é após uma sessão de laser e aqui após é três sessões de laser. Então a gente faz o caminho contrário. Aqui é o caminho do envelhecimento, aqui é o caminho do laser, do rejuvenescimento. Então a mulher vai voltando a ter um epitélio mais jovem. Então isso fica mais, mais, mais agradável, que é perceptível pela paciente e também pelo parceiro porque é óbvio que se estiver numa situação desprazerosa, ruim, com a mulher sofrendo, nem o parceiro consegue ficar à vontade. Ele não quer naquele momento ver a mulher sofrer, né? Ele quer um momento de que deve ser de prazer para os dois, né? Então a, a busca para isso está aumentando muito, porque hoje em dia as mulheres são mais jovens realmente, querem manter a vida sexual por mais tempo. Os parceiros também, eles têm sua vida sexual que vai bem próximo até os 70, 70 e poucos anos, e a mulher que geralmente menopausou aí perto dos 50, como que ela vai ficar esses 20 anos dos 50 até os 70 para acompanhar o desejo sexual do marido dela, né? E aí o laser entra a calhar, né? Porque ele promove esse rejuvenescimento e a mulher vai se mantendo sempre jovem, porque o efeito do laser ele é bem duradouro. Tá, isso é importante comentar com vocês. Dependendo do ressecamento ou da atrofia, vai ser avaliado se é indicado uma, duas ou três sessões. É, quando é indicado uma, duas ou três, cada sessão tem intervalo de, uma, de um mês. Então vamos supor, se a mulher está muito ressecada, vai fazer três sessões, uma por mês. Então em três meses já acabou o tratamento. E esse efeito vantajoso. Vai durar por aproximadamente um ano, um ano e pouquinho, dependendo da mulher. E dali a um ano, na hora que ela começou a sentir ressecamento de novo, ela faz mais uma sessão. E aí ela vai fazendo uma sessão por ano para manutenção. E aí ela mantém sempre jovem. Se ela estiver sempre mantida, ela vai ficando sempre jovem, sempre em ordem da região genital e, e tranquila na hora do coito. Até a vida sexual do casamento for realmente acabando. Vai chegando um momento que o parceiro também já vai entrando na Andoprausa, vai diminuindo a procura, o casal né, vai diminuindo. Obviamente, a gente vê hoje as pessoas vendo até 100 anos. Dois casalzinhos de 90 anos vão estar ainda na ativa. Vai virando mais o sentimento, realmente, né? Companheirismo. O companheirismo. O companheirismo, sentimento. E, e a idade? Qual a idade que isso termina? A idade é dependente de cada família. Tem família que vai até os 60, tem família que vai até os 70, tem família que vai até os 80. Mas aquele casal tem que estar em sintonia. Enquanto o marido estiver procurando, ela que esteja lubrificadinha e bem, se sentindo um, um, momento, um momento agradável para os dois. né? Sempre. É, aliás, então o que, que a gente fala sempre? Nós queremos envelhecer com qualidade de vida. Né? E vocês sabem muito bem que é essa hora íntima, né, prazerosa, isso aí da vida, isso aí te deixa mais jovem, te deixa mais nativa, tanto para o homem quanto para a mulher. Sim, e, e dependendo da, da situação, eu às vezes atendo mulheres assim tristes mesmo, porque ela fala assim: eu gostaria de estar correspondendo ao meu marido, a gente se dá bem, a gente se ama, mas aquele momento está desagradável para mim. Então, você vê, ela até gostaria de estar correspondendo. E aí, até quero deixar assim uma coisa interessante, que a pessoa fala assim: mas não tem outra forma de melhorar isso? É só esse laser que melhora? Existem outras formas? Que forma? Lógico, pode ser utilizado lubrificante na hora da relação. É, Existem algumas formas de usar hidratantes vaginais, não hormonais. A ação dos hidratantes não é tão eficaz. Tá? E existe a forma de usar reposição hormonal vaginal, seja com cremes ou comprimidos vaginais com ação de hormônio. O problema é que eu tenho algumas mulheres que não podem com hormônios alguma doenças trombofílicas ou que tem alguma já teve algum infarto, algum derrame e não, não quer usar, ou algum histórico relacionado a câncer de mama, e ela não vai se sentir segura querendo usar, está fazendo algum tratamento, enfim. É, algumas mulheres não vão ter indicação para uso de hormônios vaginais. Então o laser faz o efeito exatamente ah, igual do hormônio. Sem nenhuma ação hormonal. Então, ele é muito indicado até para as mulheres que já tiveram câncer de mama, que já tiveram câncer de ovário, que não podem usar reposição hormonal, mas estão ali sofrendo com aquela vulva ressecada, com aquela dificuldade na hora da relação. Então, como ele não tem contraindicação, ele acaba sendo mais estimulado. E a praticidade, né? Porque as pomadas. Para o efeito ser bom, ela tem que estar usando três vezes por semana, toda semana. Parou de usar, perdeu o efeito na semana seguinte. Então as mulheres cansam daquele método e acabam descontinuando, parando, né? E já o método do laser, que é bem tranquilo, a mulher vira uma vez por, por ano e fazer uma sessão de manutenção. Muitas fazem até junto com o seu preventivo. Eu tenho um paciente já que já estou há oito anos com o laser que já vem Faz a rotina, um preventivo, uma mamografia e já faz o laser. E aí já fica pronta para o próximo ano apenas. Eu vou, vou passar mais uma pergunta que veio para você. É, a mulher corre o risco de fazer o laser vaginal e daí fechar total e não conseguir nada? Não é comum. Existe uma. uma... Uma complicação do laser ablativo, que seria o laser de CO2, que é quando é feito numa dosagem errada ao, e, e promoveu, tipo, uma queimadura interna e aí aquele cicatrizar com a vagina se colabando, tá? Isso é uma complicação rara, porém descrita na literatura, para os lasers utilizados de CO2. Atualmente já existe outro tipo de laser, que é inclusive o qual eu utilizo aqui na clínica, que é o laser mais moderno, de laser de Erbion Yag, que ele não promove nenhuma lesão na na parede vaginal. Então, ele não tem esse risco de colabamento. Exatamente. Ele atua apenas na zona mais, na camada mais profunda, e ele atua realmente com, por um aquecimento, mas abaixo do epitélio. Então, aquele epitélio não atua como uma queimadurinha no local. Ele atua na camada um pouquinho mais profunda. Então, com o laser de Herbiag, não tem é, nada descrito em relação a esse risco para colabamento de vagina. Bom, gente, vamos fazer o seguinte, nós vamos mostrar para vocês o aparelho usado para fazer o laser. Depois, a doutora, lá, a doutora estará explicando uma pergunta que veio também, a mulher pergunta assim, como que é esterilizado este aparelho que a senhora está usando? Então, a doutora Marcela Giavari Frederico, ginecologista e obstetra, estará respondendo para vocês em outra sala. Em vez de ficar sonhando com dinheiro Pense em mim, opi em mim, Guarde, din -din, meu amigo parceiro Vamos pegar o primeiro milhão Com destino à felicidade, à felicidade Poupar no Cicred. Poupança premiada Cicred. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? É isso aí, Tamires. A nossa Black Friday continua e as dicas eu vou passar para você agora. Para você vir para nossa loja a Casa Matos com muita promoção aí durante todo esse mês de novembro, acontecendo aí a Black Friday. E agora eu quero dar a dica das roupas masculinas que nós vamos estar em promoção aqui na nossa loja. Olha só, nesta arara aqui nós temos as calças de sarja masculino que antes você pagava aí na faixa de 129, 169 agora na promoção por 69,90. Nós temos calça jeans também com o mesmo preço aquele jeans que tem um stretch que é super confortável na promoção agora da Black por apenas 69,90. Temos aqui essa arara com as camisas manga longa, tá? Masculina. Antes você pagava aí 169, 215. Olha só o precinho dela agora, 139,90. A promoção da Black está imperdível e você vai poder escolher todas as numerações com várias estampas. E aqui também uma outra oportunidade com um preço super bacana, são as camisas, tá? De manga curta, agora para a Estação do Verão, que estão entrando na promoção. O preço aí já girava em torno de R$ 116, R$ 169,00 e agora na Black por R$ 89,90. Várias cores, viu, pessoal? Nós temos as camisas com tom mais escuro, as mais claras, enfim, são muitas as peças aqui. Todas na promoção, aproveite, você não pode perder essa oportunidade. E agora, por último, eu quero dizer para você que a camiseta Gola Polo também entrou na promoção. Essa daqui é imperdível e você não pode deixar de aproveitar, porque por apenas R$ 29,90 você vai levar aí para a sua casa para colocar no seu guarda-roupa as camisetas de Gola Polo. Algodão, 100% algodão, super fresquinha aí para o verão e com preço super acessível. Então aproveite, são essas e muitas outras promoções que você vai ter aqui na Casa Matos na Black Friday. Já estamos aqui na sala de procedimentos ao lado do aparelho, né? esse aparelho que é feito, o laser vaginal, como a doutora Marcela já explicou. E uma telespectadora perguntou: como que é feito para esterilizar o aparelho que é usado? Né? Então a doutora Marcela estará explicando isso para vocês. Então, estamos aqui, né, Tamires, ao lado do laser, o famoso. Nossa joia! Nosso queridinho laser, né? E para falar sobre a esterilização, eu até trouxe aqui. Ele é feito com um aparelho esterilizável. Aqui na nossa clínica, nós temos lá no andar de cima até um mini centro cirúrgico, uma sala de expurgo, com um autoclave, tudo isso. Então, todo esse material é esterilizável. Então, isso não traz nenhum risco para a paciente. Então, logo após cada paciente, é esterilizado o material. A gente tem mais de um kit, então, a gente consegue fazer até duas pacientes no mesmo dia. E, e depois disso, o da primeira já está esterilizando, a gente já consegue fazer até mais pacientes. Mas a gente deixa todo o material estéreo desse jeitinho. E eu vou abrir aqui para mostrar para vocês, tá? Como é que isso funciona é, na paciente. As ponteiras. Porque nós temos, Tamires, três ponteiras diferentes. Então, repare, ó. Essa daqui. Deixa eu já preparar aqui tudo para vocês. Esse daqui é o qual a gente introduz aqui, ó, no laser. E depois a gente vai colocar a ponteira pra vocês verem. Vou mostrar tudo isso pra vocês conhecerem. Ela vai montar aqui pra mostrar. É, aqui nós temos duas ponteiras, tá? A ponteira, que é utilizada para a parte vaginal, tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês. Parte interna. Exatamente, a parte interna, que é essa daqui, ó. Vamos explicando para vocês, para as mulheres poderem parte. entender. Parte a parte. Ela já colocou uma ponteira, agora ela colocou uma outra peça. Essa daqui, ó, é a ponteira que é feita endovaginal, porque ela solta raio 360 graus. Então, ela pega toda a mucosa da vagina. Reparem que esse prisma que tem aqui dentro, ó, é um cilindro, ele solta o laser para todas as paredes vaginais. Aí depois disso, se a paciente também tem a queixa da incontinência urinária, nós trocamos essa ponteira e colocamos essa daqui, ó, que é a ponteira 90 graus para a parte da incontinência urinária. Essa ponteira aqui é a parte que vai fazer diretamente na parede vaginal anterior. Como eu mostrei naquela pelve, atingindo a bexiga. tá? Então, essa daqui melhora quem tem a incontinência urinária. E para a parte externa, a gente utiliza esse daqui. Nossa, são vários, vários, vários aparelhos, no caso. Isso. As ponteiras que falo. Isso. Tudo é ponteira? São as ponteiras do laser. E aí, para a parte externa, a gente utiliza Sim. essa ponteira aqui. Que, inclusive ela é folhada a ouro, tá? E é verdade, viu gente, É folhada a ouro. É verdade, ó. Vou pegar ela para vocês verem. Que aqui eu tenho a minha enfermeira Dai que sempre me ajuda nesse momento do laser, né? Aí a gente vai executando. E essa daqui, ó, é a ponteira que é feito para parte da vulva. Então acaba atuando na área externa da região da vulva. E vai fazendo assim, ó, na qual o, a gente consegue essa melhora da parte externa e, às vezes, até o clareamento, utilizando o drug delivery. E flacidez da vulva. É flacidez isso? da vulva. É, alguma até lesões. Você sabe que aqui, com o laser, a gente consegue fazer até cauterizações de lesões. Lesões de HPV, aqueles nevos sebáceos, aquelas berruguinhas, aqueles cistos sebáceos que, no passado, precisava fazer um cortinho para tirar. O laser, ele já já retira lesões por nevo sebáceo também então dependendo do tipo é, de lesão a gente vê localização tamanho mas até lesões de HPV a gente consegue cauterizar a laser então realmente é um procedimento bem interessante porque é muito indolor para paciente tá? a gente vai fazendo aqui conversando e e a paciente acaba tendo uma melhoria muito grande sem cicatrização sem cicatriz sem nada sai daqui tipo já continua trabalhando então, acaba sendo uma, uma comodidade, um conforto, uma praticidade muito grande para os dias atuais que a mulher é uma mulher moderna, né verdade. Doutora Marcela é, o que também elas falam muito porque elas conversam entre si uhum. né? Uma fala uma coisa, a outra também entra no assunto e vão se, vão se falando. É, teve uma senhora que falou assim: ah, pode ser muito bom, mas é muito caro. E daí, o que, que você pode falar sobre o assunto? Olha, é uma tecnologia avançada, então realmente ela não é assim com preço de consulta, né? É uma tecnologia, o aparelho, são aparelhos que geralmente são caros. Quando o profissional não tem o aparelho, ele aluga o aparelho também por uma taxa muito alta. Então acaba sendo um custo relativamente. É... Não é baratinho, porém, se ela for comparar com um laser que ela faz, por exemplo, em face, acaba sendo até mais em conta. E se a gente for considerar que, se ela não fizer o laser, ela precisaria estar investindo em outros tipos de tratamento, como por exemplo, um creme de estrogênio tópico. Um creme desse é mais ou menos 80 reais e vai durar tipo, uns 15 dias, ela vai gastar uns 160 reais por mês em creme no, ao longo de um ano ela vai estar gastando aí mais de 1.500 reais só em creme então se a gente for considerar a hora que a mulher tiver fazendo a manutenção que é um laser por ano o custo do laser vai sair equiparado a um custo de pomada né então se a gente for ver os benefícios comparado à praticidade, comparado à ausência de riscos relacionados a hormônios, a forma de utilização, então ele, ele acaba sendo inclusive acessível, porque a maioria dos profissionais trabalham com formas de parcelamento, então acabam facilitando esse esse processo. Sem contar que quando eu comecei com o laser há mais ou menos oito anos atrás, o valor do laser era aproximadamente o mesmo do que a gente utiliza até hoje. Então, se a gente for considerar o, o, a diferença em questão da inflação e tudo que gerou que a gente comprava há oito anos atrás, hoje em dia a gente já não compra mais, o valor do laser barateou muito, até pela própria popularização dele né, no, na, na vida né, da mulher. E isso vai ser individualizado pelo fato de que às vezes a mulher precisa de uma sessão, às vezes ela vai precisar de duas, às vezes ela vai precisar de um pacote com três sessões, né? Dependendo do, da intensidade do ressecamento dela. Se ela for criar um associamento é, de produtos drug delivery para clareamento de vulva, tem às vezes que é associar o valor da ampola da medicação. Se ela for fazer apenas o da atrofia... Não tem medicação associada, então acaba saindo mais em conta. Então, isso tudo vai sendo avaliado realmente de paciente a paciente, se ela tiver alguma outra lesão para ser cauterizada, alguma berruguinha, alguma coisa que às vezes toma mais tempo do honorário. Mas são coisas que se tornam bem acessíveis quando comparado aos tratamentos modernos que existem hoje em dia na área de estética, né? E aqui eu falo que o laser não entra só para área estética, não. Ele entra para funcionalidade, né? Então, além do benefício estético, a gente tem a, a, o benefício funcional do laser para o ato sexual e a vida sexual do casal, né? Verdade, você falou e é verdade. Nada melhor que a mulher estar bem, né? E para a cama, poder tomar aquele banho, colocar uma camisolinha legal, né? está estar preparado para aquele momento tão importante com o seu esposo. Eu sempre falo, vale a pena investir. Eu fiz, eu fui uma das primeiras pacientes dela, eu fiz, e isso é muito importante, gente. É muito bom, sabe? Não precisar nem usar lubrificante na hora, porque você está preparadíssima para aquele momento importante e é o que mais agrada um homem na vida dois é a cama, para ter certeza. E, e outra situação também que perguntado muito no, lá no, no YouTube, na tua matéria, é, as mulheres entram e pergunta: é, quantas sessões é, que eu tenho que fazer para ficar boa e quanto custa? E nós conversamos a respeito disso. Gente, é como ela falou, ela tem que te ver e ver como que você está. Sim, e inclusive, Tamires. Tem mulheres que começam a fazer mais jovem. Hoje em dia, a busca por prevenção é mais do que para remediar. Então, eu vejo que, assim, é, antigamente, quando eu comecei com o laser, vinham muitas mulheres, assim, na faixa etária dos 60 para mais, que já estavam bem ressecadas, muitas delas até vários anos sem atividade sexual, há vários anos de menopausa sem nenhum cuidado. Então, nessas mulheres muito ressecadas, com mais tempo de menopausa, com mais atrofia, vai precisar. Realmente das três sessões hoje em dia, o perfil está mudando. Nós estamos pegando mulheres jovens, tá? Mulheres antes da menopausa, de 38, 39, 40 anos, que já começaram a sentir uma pequena mudança no seu padrão de lubrificação vaginal quando comparado aquelas tinham com 25, 30 anos. Tá? Que a gente já sim começa a perceber mudança perto dos 37, 38, 39 anos tá eu sei já passei por isso e inclusive eu mesmo já fiz o laser vaginal e as mulheres mais jovens que começam a procurar é, o laser mais cedo não é necessário três sessões essas mulheres mais jovens apenas com uma sessão anual já é o suficiente dependendo se ela tiver um pouco mais ressecada a gente faz duas sessões na primeira vez e depois mantém uma anual então não tem aquela aquele tabela fixa de preço fixo igual para todo mundo vai depender da necessidade que a paciente apresenta do número de sessões que ela vai precisar se vai ou não associar algum tratamento para clareamento de vulva lesões de vulva tá mas toda vez que eu faço laser eu já faço o vaginal e o da vulva Assim já melhora aquele aspecto, o turgor, a lubrificação, a autoestima da mulher e o, e o prazer nesse momento sexual. Inclusive, até uma das lembranças que estou falando aqui agora que me veio na cabeça: mulheres até no pós-parto, tá? Que é muito comum aquelas mulheres que estão amamentando no pós-parto, com ressecamento vaginal intenso, muitas vezes até por aquela correria da amamentação hormonal. Tendo poucos, poucas relações sexuais, já tem uma atrofia da vulva e da vagina. A gente acaba fazendo até uma sessão de laser para melhorar essa mulher que está aí nesse porpé amamentando, acabou de ser uma mãezinha, e já ter uma melhoria nesse aspecto aí é, do ato sexual ser mais prazeroso. Então, a gente tem sim mulheres mais jovens que também buscam pelo laser hoje em dia como prevenção. E fazendo uma por ano. Para nunca nem envelhecer lá na frente, né? Exatamente. Prevenção sempre é melhor. É melhor falar de prevenção do que falar da doença em si. Mas você, como uma ginecologista muito respeitada, a doutora Marcela, ela veio do estado de São Paulo. É... Ela quis morar num lugar mais tranquilo para ter as suas filhas. Ela tem gêmeas lindas. É... Lembrando também a respeito de, de uma pergunta. Se eu faço reposição hormonal e ainda eu estou sequinha, fazendo laser, vai ajudar bastante? Com certeza. Muitas vezes a reposição hormonal sistêmica, se a queixa da mulher ainda for relacionada a ressecamento vaginal, a gente pode associar o laser, porque melhora sim, melhora localmente o epitélio de revestimento da vagina e, portanto, ela vai, pode ser usada sem nenhuma contraindicação, junto com uma reposição hormonal oral, melhorando o epitélio, a mucosa ali da vagina mesmo. Para o ato sexual ficar menos ressecado. Bem interessante essa associação. Tenho muitas mulheres que fazem, porque às vezes ela começou a reposição até num momento mais tardio e, a, e o ressecamento já existia, sabe? Então aquela atrofia já poderia ter sido já de um tempo atrás, até antes dela iniciar os hormônios. Então a gente acaba melhorando sim essa, esse epitélio essa, dessa parede vaginal e fica bem melhor porque tem muitas mulheres que não fazem a reposição hormonal elas optaram por isso né prefere ficar nos chás às vezes mesmo nos lubrificantes mas nada melhor do que o laser né porque é um tratamento natural gente e valioso vocês não sabem a preciosidade desse aparelho o que ele é capaz de fazer né na vida na tua saúde mulher muita coisa viu eu falo que ele é uma uma evolução, uma tecnologia muito interessante que melhora e facilita muito a qualidade sexual da mulher e, portanto, deixando assim mais confiante, sem queixas, porque não é não é incomum as mulheres se queixarem assim. Nossa, parece que tem espinho na hora do ato sexual. É como se fosse um cactus no meu marido. E realmente esse ressecamento, essa atrofia entra cortando, entra espinhando mesmo. E a hora que a mulher já está com o epitélio melhor, aquele coito se torna mais prazeroso não só para ela, mas também para o marido, que percebe essa essa, né? Essa sintonia ali no momento do ato sexual. Eu falo que a primeira vez, a primeira sessão de laser é a mulher que vem, tá? Aí no, na próxima, no ano seguinte, o marido fala: "Não tá na hora do seu laser, não?" É verdade tá na hora de voltar não tá na hora já não tá, porque a hora que perdeu aquele efeito ele já começa a perceber então volta pro laser então eu tenho muitas mulheres que a segunda a terceira as outras sessões a cada ano é o marido que fala tá na hora do seu laser volta lá, doutora Marcela. de vida de amor para né para esse momento tão precioso da sua vida com seu com seu amado né? É, eu lembro que eu estava na minha mãe em outra cidade quando um senhor me ligou do estado de São Paulo. Acho que na época até comentei com você. Ele estava interessado na nossa matéria que nós fizemos porque ele queria muito que a esposa fizesse. Por que, que ele pediu? Porque ele falou que na hora do ato é, doía muito, doía muito. E quando ele viu, falou assim: Puxa vida, existe uma solução. E daí ele estava em busca dessa solução. Sim, eu quero parabenizar você, Tamires, por tornar esse, essa explicação, esse conhecimento que a gente traz para todo mundo que nos assistir, porque tem muitas mulheres que sofrem realmente com isso e não sabem o que fazer, não sabem onde procurar, não sabem para quem falar, às vezes não tem um canal aberto com um ginecologista, ou um ginecologista que às vezes não faz o laser, ou até. Está aí um pouco mais desatualizado, não compartilha do, da, da tecnologia e, e acaba não oferecendo aquilo para aquela mulher. Então, o seu programa, como sempre, está né, de parabéns porque traz informações valiosas aos espectadores, traz conhecimento, faz com que essas pessoas saibam que tem sim o que fazer, tem o que fazer simples, fácil, indolor, não, não perde um dia de trabalho, não acontece nada, então você vê que, muitas vezes a mulher ainda está economicamente ativa, trabalhando e isso não vai interferir em nada na vida dela e ela vai acabar tendo depois muito menos consequências porque se a gente pensar, né, Tamires, é caro, eu não sei, mas se o seu casamento não for bem o advogado vai ser caro, a psicóloga vai ser caro, a psicóloga para os filhos vai ser caro, vai ser muito mais caro do que a sessão de laser, muito. muito mais caro. Então, a gente tem que pensar que o relacionamento, óbvio que não é apenas o sexo, porém faz parte. Então, se aquilo estiver sendo um empecilho para o seu relacionamento, procure ajuda, porque com certeza investir em saúde vai ser muito melhor do que depois correr no prejuízo, atrás da doença, atrás dos distúrbios emocionais, de tudo, que tudo isso pode envolver. Bom, eu... Sabe o que, que eu penso? Eu, como mulher normal, como vocês aí, mulheres que estão aí acompanhando a nossa matéria, os maridos que estão aí sentadinhos do seu lado também, e acompanhando, eu vejo assim, às vezes as mulheres, doutora Marcela, Procuram meios para estar bem neste momento, principalmente na cama, naquela hora especial, aquele momento que você se preparou o dia todo para chegar à noite e ter aquele momento especial com o seu amor. Mas os homens também não podem esquecer que tem que preparar a sua amada para aquele momento, porque ele ajuda a lubrificar, não é? Sim, exatamente. É o que nós chamamos na medicina de preliminares. Isso. Né? Todas essas preliminares faz com que a mulher chegue ao seu clímax, né? ao seu momento de estar mais preparada, estar mais relaxada. Então, isso tem a ver com tudo, desde a lubrificação, o relaxamento do assoalho pélvico, fazendo com que aquele momento seja agradável para o casal. Então é muito importante sim a parte da mulher estar bem organicamente e a parte de estar bem emocionalmente com o seu parceiro envolvido de uma forma é, é, carinhosa, amorosa, porque senão realmente não é apenas o laser que vai fluir Exatamente, se for uma situação, jeito, né? se for uma situação praticamente agressiva, né? Parra aquela coisa, né? Sem nenhum tipo de carinho. Então, eu falo que realmente o sentimento é muito importante para o envolvimento do casal no momento da sexualidade para que eles tenham um sucesso de um relacionamento é, afetivo e prazeroso para os dois lados, né? Tudo isso é muito importante mesmo. Doutora Marcela, quero te agradecer carinhosamente por ter cedido esse tempo para a gente. Olha, eu estava esperando já esse momento com ela há muito tempo. Ela é uma médica bastante ocupada. As mulheres estão procurando fazer o laser. Ela é ginecologista, obstetra, ela é professora universitária e ela passa todos os ensinamentos para seus alunos, né? E não é qualquer clínica que tem este aparelho. Não é qualquer clínica, porque isso aqui, gente, é caríssimo. É importado. Então, eu sempre falo que os doutores também, se querem ter um trabalho legal e de resultado, deixando as pessoas felizes, como as mulheres, eles também têm que investir muito alto. E está aqui essa preciosidade, essa joia, na clínica da doutora Marcela. Clínica Frederico, que fica na cidade de Umarama, no Paraná. Vamos deixar um o meu de telefone aí para esse pessoal que está perguntando tanto. Tamires, atualmente nós, a maioria das mulheres quer fazer um agendamento por WhatsApp, né? Então nós temos o WhatsApp que é dois E o fixo aqui da clínica, que é 44 zero 3202 para dúvidas, agendamento, estamos por aqui, né? atendemos muitas mulheres, inclusive fora do estado, nós aqui fronteiras inclusive com o Paraguai, né? então atendemos mulheres de outros estados, mulheres do, do Paraguai, de Mato Grosso, então vem bastante gente na Viraí, vem muita gente da região aqui para nós atendermos e é um prazer atender essas pacientes que nos buscam e querem a melhoria e inclusive indicam para outras pessoas, Verdade. também parentes, porque acabam vendo que a melhoria realmente é muito boa, né? Então, vale a pena. Vale muito a pena, o investimento. Com certeza. Que Jesus te abençoe grandemente e que continue com esse sucesso. Muito obrigada, Tamires, você é sempre bem-vinda aqui. Parabéns pelo programa e fico muito feliz de estar ao seu lado. Obrigada. Eu que agradeço. Então, gente, olha, eu que falar, falar em, em outros estados e que vêm para a clínica, quero mandar beijos e abraços para Bogotá, Portugal. Japão, Curitiba, Santa Catarina, mas a cidade que está aí, olha, a todo vapor com a gente, é o estado de São Paulo, né? a cidade é o estado de São Paulo. A todos vocês, meu grande abraço, tanto meu quanto a doutora Marcela aqui, porque a família dela, acho que é de São Paulo. Todos lá de São Paulo. <laughs> abraço grande para todos vocês. Eu fico por aqui, eu vou para o comercial, porque tem uma culinária para vocês. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, confie em mim. Guarde din -din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão com destino à felicidade a felicidade. Poupar no Sicredi Poupança premiada Sicredi Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? É isso aí, Tamires. A nossa Black Friday continua. E as dicas eu vou passar para você agora. Para você vir para a nossa loja a Casa Matos com muita promoção aí durante todo esse mês de novembro, acontecendo aí a Black Friday. E agora eu quero dar a dica das roupas masculinas que nós vamos estar em promoção aqui na nossa loja. Olha só, nesta arara aqui nós temos as calças de sarja. Masculino que antes você pagava aí na faixa de R$ 129, 169 agora na promoção por R$ 69,90. Nós temos calça jeans também com o mesmo preço, aquele jeans que tem o stretch, que é super confortável na promoção agora da Black por apenas R$ 69,90. Temos aqui essa arara com as camisas manga longa, tá? Masculina. Antes você pagava aí 169, 215. Olha só o precinho dela agora, 139,90. A promoção da Black está imperdível e você vai poder escolher todas as numerações com várias estampas. E aqui também uma outra oportunidade com um preço super bacana são as camisas, tá? De manga curta, agora para a estação do verão, que estão entrando na promoção. O preço aí já girava em torno de R$ 116, R$ 169,00 e agora na Black por R$ 89,90. Várias cores, viu pessoal? Nós temos as camisas com tom mais escuro, as mais claras, enfim, são muitas as peças aqui. Todas na promoção, aproveite, você não pode perder essa oportunidade. E agora, por último, eu quero dizer para você que a camiseta Gola Polo também entrou na promoção. Essa daqui é imperdível e você não pode deixar de aproveitar, porque por apenas R$ 29,90 você vai levar aí para sua casa para colocar no seu guarda-roupa as camisetas de Gola Polo algodão, 100% algodão, super fresquinha aí pro verão e com preço super acessível. Então aproveite, são essas e muitas outras promoções que você vai ter aqui na Casa Matos na Black Friday. Seja uma dela Rosé e mude o mundo inteiro. Quem disse que você não pode, que você não é linda ou que você não merece? Não desista de lutar. Aqui nós te valorizamos. Você é o um motivo de não pararmos. Afinal, somente aqui você entra linda e sai maravilhosa. Seja modelo Rosé. Mude o mundo inteiro. Nosso canal, Programa da Tamires, sempre procuramos fazer receitas deliciosas e de preferência saudáveis, né? Hoje muitas pessoas são intolerantes à glúten e lactose, então, hoje, tem uma receita deliciosa para vocês: este bolo de milho maravilhoso. Acesse o nosso link, dê o um joinha, não esqueça de dar aquele joinha. Inscreva-se, porque na hora de começar o programa da Tamires, o YouTube vai avisar vocês, no Facebook, aliás. Facebook já manda um recadinho, façam isso. Eu estou colocando quatro ovos inteiros. A receita pede duas xícaras e meia de açúcar, gente. Vocês acreditam? Estou colocando uma e cristal. Você pode colocar um outro tipo de açúcar também, viu? Eu vou colocar esse aqui, é o que eu tenho em casa. Bater bem. Agora já está batido, nós vamos colocar. Eu, estou, eu não vou falar marca de óleo aqui, porque ele não me paga para isso. A marca de óleo bom se você tiver. Se não tiver, também usa aquele óleo que você tem em casa. Aqui no caso, não iria óleo, iria margarina. Não vou pôr margarina. Agora eu vou colocar esse aqui, vou colocar o coco e vou mexer bem. Sabe por que eu gosto de colocar o coco nessas alturas, mais ou menos, da receita? Porque ele solta mais cheirinho ainda. Agora nós vamos com uma xícara e meia de flocão. Uma xícara de farinha de arroz. A xícara que eu uso, aquela normal, a normal que você toma café de manhã, é a xícara de chá que falam, né? Então gente dá mais ou menos 150, 160 ml mais ou menos. Vamos bater. Agora vamos colocar uma colher bem cheia de fermento em pó. Só que aqui, se for pra gente bater, então o que que vai acontecer? Vai guarma. O fermento vai sair da cuba, né? Então a gente faz isso aqui. Não dá um bolo grande, mas se você quiser fazer um bolo grande, você dobra a receita. Está bem cheirosinho, tanto por motivo do coco e o leite de coco. Agora eu vou colocar na minha forma. Eu gosto de fazer bolo na forma redonda, sabe? Tá? Aquela forma de estimação que você tem, eu tenho a minha, eu tenho várias formas, eu gosto muito dela. Já era para ter aposentado ela, mas eu gosto muito, bom, agora forno 180 graus. Eu calculo mais ou menos que dê uns 35 a 40 minutos de forno, ok? Eu sempre falo que depende de forno para forno. O nosso forno aqui é um forno elétrico, né? Então agora vai pro forno e eu mostro ele assadinho para vocês e cruzar os dedinhos que dê tudo certo, porque eu mudei muitas coisas nesse bolo, ok? Então agora vou experimentar a minha famosa culinária, a culinária que eu transformei. Eu mudei toda ela. É... O bolo é meu, então eu vou pegar ele assim. Se você fizer assim, parece espuma. Ó. Ele está esfarelando, gente. O que que eu quero falar para você? Ó, o seguinte: a farinha de arroz ela deixa mais farelenta, né, a receita. Mas o que que tem de importante? É que é saudável. Ficou super, super fofinho. Você tá mostrando bem aqui, Robert Essa delícia. Hum. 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 Ficou boa. Muito boa. Hum. Com o cafezinho, vai muito bem, né? Hum. Gente, aqui está a culinária para vocês no dia de hoje. Olha, uma culinária 10. Top mesmo. Aproveite e faça em casa. Para a família, você que gosta de se cuidar um pouquinho, porque hoje muitas pessoas são intolerantes à glúten lactose, não é? Então, aproveite as nossas culinárias que nós passamos por aqui. E lembrando vocês, tudo que a gente faz, tanto as entrevistas de saúde, assuntos gerais, as nossas culinárias, estão tudo no YouTube. Procure lá, Programa da Tamires. As receitas da Tamiris e vocês vão encontrar tudo, tudo. Dicas importantíssimas, tudo para você, feito com amor e com carinho. E o programa da Tamiris chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e pela atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com a doutora Marcela e trazendo mais informações para vocês nesta área. Tão interessante que é a ginecologia. Beijos, abraços e até lá!